4 países, o que vai ser fantástico de assistir, vai ser o último evento do dia, então a gente vai poder ver agora pelo menos 40 minutos dessa prova, do lançamento do Dart Heptathlon, até o início das provas de pista. E infelizmente a gente está na primeira série, né, onde só temos a quinta colocada, a Anastácia, as outras 4 atletas estão no grupo B, e a gente vai poder acompanhar sempre que possível algum lançamento. Ô Cleberson, então vamos lá, Caroline Schaffer é líder, é número 1 nesse instante, na somatória das provas, certo? Alemã. Exatamente, 4.788 pontos. 4.000, deixa eu anotar aqui, 4.788. Anota você aí em casa também, que vai ficar bem legal essa conta agora. Tá, em segundo? Em segundo nós temos a belga, Nafissatou Tian. Belga. Onde está? Ela está na segunda série de lançamentos, ela está no grupo B. Está no grupo B. Sim, ela está com quantos pontos? É 4.756. Opa, pertinho, hein? Muito perto. Está em terceiro? A Nadine Broersen, da Holanda. A holandesa. 4.740. Olha, é um empate técnico entre as três, hein? Estão muito próximas ali. É, 50 pontos é pouca coisa aí. No dardo ainda tem 800, né? E a Nana Dimo ainda tem 4.720. Você está vendo aqui a Libânia Grinô? Uma das favoritas no 400 metros, hein? É, essa é a área de preparação, a área onde as atletas podem se aquecer. Nós temos a parte baixa desse estádio, né, onde os atletas se aquecem. Nós temos dois estádios auxiliares, onde eles fazem também o warm-up, que é o aquecimento. Fácil o nome dessa húngara, hein? Tranquilo, vamos chamá-la de Farkas, pronto. George Farkas. E aí vem ela. E muita gente já participando da transmissão. Ontem foi muito, muito boa a transmissão, né? Aqui o Anderson Mendonça, o Alan Antunes, João Vitor Oliveira, um dos grandes atletas brasileiros de 110 com barreiras, Juliano Silva, o Jorge Luz Moreira e o Anderson Duarte, todos aqui ligados no Band Esporte. Aí, portanto, o lançamento da Farkas, primeira posição, 46-25. Aqui é Sadeiko. Nós já começamos a segunda série. Sadeiko parece que não curtiu muito, não. Você vai vendo o momento que ela solta o implemento, depois fica na torcida para que caia numa boa posição. Eu agradeço aqui aos assinantes que estão ajudando a gente na transmissão, até na comunidade. Eu não vou responder mensagens diretas porque a gente não tem tempo. É tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo que a gente tem que estar falando. Eu só vou responder aqui na comunidade, porque não dá tempo de responder as mensagens, tá? Então eu peço que vocês postem... Pelo ar, no... né? Você quer dizer, você vai responder pelo ar. Vou responder pelo ar, né? É, tem que ser no ar, porque sim, não adianta ficar digitando, senão você fica com o olho no peixe e então, no gato. Quem quiser mandar mensagem, dúvida, questionamento, manda na comunidade... E aí a gente vai estar sempre que possível respondendo suas dúvidas. Daqui a Hegel, 40-78. Não foi grande coisa, né? Vem agora a Monkneel. Essa é a quinta colocada. Monkneel. Teremos toda a segunda série, então, o grupo B, na verdade, com aquelas que estão lutando por pontos e pelas medalhas no campeonato europeu. Hoje nós fechamos o heptatlo. São os 2 dias de disputas, assim como o decatlo. Bem, aí a Jéssica Samuelson. Aproximação da sueca, momento que ela solta o implemento, deve ter dado aí 41. Vamos ver ali, ó. 41 em alguns quebrados. O Marcelo está dizendo que foi 42,30. Não sei, não foi não, Marcelo, foi 41 e pouquinho. Bateu nos 40, olha lá, 41 muito pouquinho.
1-0 para mim. 1-0 para mim. Vamos ver aqui. E como ajuda, né, a computação gráfica? Como esse dispositivo faz com que a gente consiga visualizar o ponto? Porque quem está assistindo no estádio não vê essa marca, né, Cleberson? As marcas são menores, são pequenas, que ficam lateralmente ali ao funil. Ontem ficou bem interessante ver na qualificação do lançamento do dardo, né? Ali mostra a marca da primeira colocada, além dos 46 metros, nesse momento 46,25. E quem vai liderando essa série é justamente a Georgi Farkas, a húngara, que tem um nome impronunciável, e que vai liderando com 46,25. A gente tem uma ideia do nível da qualidade do lançamento das demais atletas. A Carolina Timinska aí vai com 40 metros e 60, muito aquém do que ela realmente pode. Ontem aconteceu de tudo, e quem nos assistiu sabe do que eu estou dizendo. E uma das coisas mais curiosas foi que um atleta acertou, né, com o dardo, né, aquela caixa plástica que marca exatamente a posição, a metragem. Lá vem a Zublin, a Suíça está em casa, não chegou a 45, foi 44,5 mais ou menos. Mas aquelas caixas plásticas que você tem ali, pintadas de azul, né, com a distância, um dos atletas acertou em cheio. E a gente fica imaginando, no caso de acertar um dos fiscais. E isso já aconteceu mais de uma vez, inclusive aqui em São Paulo, no meeting no Ibirapuera. Que acertou o pé de uma fiscal, no, né? Num árbitro, no aquecimento ainda da prova, né? Pois é. Por essas e outras que o centro gravitacional do dardo vai... caindo, né, à medida que os atletas vão ficando mais fortes e conseguindo lançar mais longe. Ih, agora olha, pegou de lado. E essa atleta, Lúcia Mokrasova, ela tinha até então 36,73 como melhor resultado. Ela, realmente, nossa, o dardo não é uma prova forte para ela. A gente viu que tecnicamente ela tá bem aquém, mas ela provavelmente fez o melhor resultado da vida dela nesse lançamento, mesmo com esse lançamento não tendo horroroso. Sido, olha lá, o melhor resultado da vida dela, 38,53, um lançamento horroroso, como você bem disse, Carlos Fernando. Ela saiu sorridente ainda porque melhorou e ganhou uns pontinhos a mais, a eslovaca. E aqui vem o Strunger. Ele não descreveu a parábola como deveria, né? Por isso que ele não caiu de bico, ele caiu de lado. Mais uma aí que praticamente deita o dardo. A Suíça Sprunger. Momento da queda. Também não gostou muito, não. E a Ellen Strunger, a gente vai ver novamente na pista, porque ela faz parte do 4% da Suíça, que quer a medalha de ouro. Mais um lançamento que o dardo cai totalmente na horizontal, né? Terceiro lançamento que o dardo deita na grama. Elas ficam muito felizes. Agora eu vou falar a respeito desse ponto da regra. 43, melhor resultado da vida da Claudia Hratt, essa alemã, que tinha até então 41,57 como melhor resultado da vida. E Carlos Fernando, o fato do dardo não fincar no solo não tem problema, desde que a ponta bata, toque primeiro no solo. E aí o árbitro que vai julgar e que vai colocar a marca exatamente no ponto de contato. Ah, sim, né? Se pegar a rabeta aí não vai, né? Se vai pegar ali. E olha aqui, ó, essa é a sala do chamado. Por que que chama assim? Não é porque tem um telefone. Lembra antigamente que pra telefonar você tinha que ir numa cabine, né? Aqui não, aqui é porque eles chamam os atletas diretamente pra pista. Já vão direto pra pista, ainda tem uma pistinha aqui pra aquecimento. Parte baixa, onde normalmente serve como estacionamento, eles usam como... Olha lá, a marca do estacionamento, para você estacionar o seu carro ali. Então os atletas usam... E essas são as atletas da segunda série de lançamento do dardo, que estão finalizando seu aquecimento, já que a série A, o grupo A que está na pista agora, vai para sua terceira tentativa, e aí terminando entra o grupo B,
que é o grupo principal, que tem as quatro líderes. E esse é outro estádio, né, auxiliar. Cleberson contava que já esteve aí, né, Cleberson? Esse ano, no mês de julho, a gente fez uma série de treinamentos nesse estádio. Espetacular. A Beba Regalui. A Beba Regalui está se preparando para a prova de daqui a pouquinho. E aí, como é que faz? Eles colocam os atletas dentro de um ônibus, é isso? Para se deslocar até o estádio principal? Ontem nós vimos os atletas do arremesso de peso chegando em várias vans, em algumas vans. Então, eles têm um shuttle service. Atletovia. Os atletas devem ter uma linha direta que liga o estádio às pistas de aquecimento e essas pistas provavelmente estão fechadas e somente os carros da organização devem passar, porque fica 1,5 km, não é longe. Também o trânsito do Zurique não é tão complicado assim, não é tão complexo, né? As pessoas costumam utilizar o transporte público e, aliás, o cidadão suíço faz questão de não usar o seu carro. Tudo que ele puder fazer com o transporte público ele faz, mas o transporte público também é muito eficiente. E aí vem a Farkas, vamos acompanhar. Olha só, gravando com 51, vibra demais a Farkas pelo ótimo lançamento. Toda a vibração, novamente, ó, por outro ângulo, o momento que ela solta o implemento e comemora esse ótimo lançamento. Vamos confirmar aqui a metragem exata. Será que ela foi para primeiro? Primeiro lugar, 50.73. Já vinha liderando e ela melhora o resultado da vida dela. Ela tinha 49.23. Esse é o melhor lançamento da vida dessa atleta. Lembrando, assinante, que esse dardo feminino pesa 600 gramas. E na prova de ontem, no feminino, nós vimos que as atletas da prova individual atingem marcas superiores a 60 metros. Né? A medalha de ouro atingiu 64,41 metros. E ela também é a segunda mulher que parou após os Jogos Olímpicos para ter filho, né? Assim como a campeã dos 10 mil. Então, duas atletas nessa competição, mulheres, que tiveram filho no ano passado, voltaram e venceram o Campeonato Europeu. A Iopa Avei, né, nos 10 mil, a britânica. E ontem a Bárbara Spotakova, campeã mundial e recordista mundial, bicampeã olímpica, veio também para vencer o Campeonato Europeu. E agora a vez da ucraniana Anastasia Mukhniuk. Passou um pouquinho dos 35 metros. Essa questão do dardo deitar na grama, né, entre aspas, como se ele fosse mais horizontal, né, o lançamento mais horizontal do que vertical, de certa forma também, ele passa a ser a otimização do lançamento. Porque se você fizer uma parábola muito extensa, de modo com que ele caia quase que na vertical, você está perdendo velocidade, está perdendo comprimento também. Então não interessa muito a parábola ser muito alta, e de modo que ele caia na vertical. Ele tem que cair o máximo horizontal possível para você ganhar terreno ali. Olha ali, ó. Exatamente a pontinha onde foi tocada, mas o lançamento dela não foi dos melhores, não. Para analisar a técnica dessa prova, Carlos Fernando, a gente precisa primeiramente observar as atletas do heptatlo. Muitas delas não têm uma proficiência tão grande, não conseguem ultrapassar a barreira dos 50 metros, né? Ficam nos 30 e alto, 40 baixo, por conta da quantidade de tempo até que elas treinam essa prova. Elas limitam um pouco e acreditam talvez que não vale a pena investir tanto nessa prova, porque a pontuação não vai trazer grande benefício. Mas no final das contas, como a gente havia dito, não é que o atleta do heptatlo não precisa ser bom em nenhuma das falhas, ele precisa ser muito bom em todas elas. E o lançamento do dardo pode sim fazer uma virada agora e deixar algum atleta tranquilo na prova dos 800. Importante perceber que eles iniciam a corrida com o tronco lateralizado e finalizam com o tronco de frente para o setor de lançamento. Então essa, a Timisca, ela iniciou a corrida, ela vai ficar na lateral e finaliza de frente para o setor de lançamento. Então esse semigiro aí, um quarto de giro, tem que ser muito rápido e tem que ser feito no momento que o atleta toca a perna de bloqueio na frente, para que o dardo saia com a impulsão máxima. A gente percebe que no heptatlo as atletas não têm tanta
qualidade de movimento, né? É, pelo menos aqui hoje a gente está percebendo isso. É, ontem na prova individual a gente percebeu que o movimento é muito mais agressivo e a velocidade de chegada no ponto de bloqueio é muito mais alta. É, mas a gente consegue identificar alguns fatos, aí, alguns fatores de técnica que são importantes. Assim como nas outras provas de lançamento, é muito importante que o atleta posicione o dardo para sair da sua mão no ângulo ideal e com a máxima velocidade possível. Para isso o braço fica estendido.